Oi, pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai mostrar aqui, ó, este forno. Quando eu coloquei o review desse forno, aí uma seguidora foi lá e comentou no vídeo falando que era para mim fazer um bolo mostrando como usar aqui nesse forno, porque ela disse que não acerta o ponto do bolo simples. Fica um bolo cozido nesse forno. Então, hoje a nossa receita vai ser assando um bolo aqui nesse forno. Tá bom? Hoje a nossa receita vai ser fazendo o bolo. Então, pessoal, agora a gente vai fazer aqui o nosso bolo. Você vai usar o seguinte: esse aqui é o fish grill, né? Você vai girar esse botão, colocar ele aqui no 60 para ir esquentando o forno antes de fazer o bolo. Quando você liga o botão, a luz já acende automática. Vocês podem ver que a luz está ligada. Aqui é o dourador, mas vamos deixar o dourador desligado. E vamos colocar aqui o tempo, ó, tá desligado. Eu vou colocar o meu bolo simples, passar entre 180 e 200 graus. Então, vou colocar no 200, porque o forno está frio. E agora, vou deixar ele esquentando aí e vou fazer a massa do bolo. Antes de fazer a massa do bolo, aqui tá as indicações, ó. 180 para você fazer o pão de ló. 200 para fazer biscoito, pão de forma, soufflé de milho, bolo inglês. 210 para fazer pastelão, lasanha, 220, pizza congelada, frango, costela, pernil e pão de queijo que já vem congelado. Vamos lá fazer a receita do bolo? Gente, eu vou fazer uma receitinha de bolo bem simples para caber nessa forma aqui, que essa forma aqui hoje tem 20 e alguma coisa, tá? E eu deixo na medida dela certinha lá na descrição do vídeo. Eu vou fazer bolo de liquidificador bem simples. Vamos usar o liquidificador. Eu vou colocar no liquidificador 3 ovos. Já vou colocar direto aqui, porque eu sei que os ovos estão novos. 3 ovos. Gente, eu vou usar aqui uma xícara e meia de açúcar. Uma xícara e meia de açúcar. Vou usar aqui óleo, não vou usar margarina, vou fazer um bolo simples, então a gente vai usar óleo. Meia xícara de óleo, que é 120 ml. Que é a metade de 240. Gente, um bolinho simples, rapidinho. E vou bater agora. Vamos bater esses três ingredientes ali no liquidificador. Gente, então, coloquei os ovos, o açúcar e o óleo aqui. Vou bater um pouco. Bati aqui, gente, eu vou colocar aqui 2 xícaras de farinha de trigo e vou colocar água para poder bater. Vou deixar na descrição do vídeo a receita aqui desse bolo. Tá, vou colocar um pouquinho de água. Que tem 400 ml de água, mas a gente não vai precisar, eu acho, de toda essa água. Vamos ver o que a farinha de trigo vai pedir aqui. Pegamos papo para dar uma mexidinha.
esse bolinho aqui. Vou pôr também uma pitadinha de sal, para o nosso bolo ficar bem temperadinho. Tá, isso aqui é uma receita de bolo simples e é bem facinho de fazer. Ó, já está praticamente no ponto aqui, eu só vou dar uma batida agora para eu colocar o fermento. Misturada no trigo, vamos colocar uma colher de sopa de fermento. Gente, eu vou usar esse fermentinho da Royal, uma colher de sopa. Eu vou aproveitar e colocar uma pitadinha de sal para misturar junto. Vou pingar mais um pouquinho de água em cima desse fermento. Vamos bater novamente. Prontinho, gente, o nosso bolo já está pronto, a massa. Agora eu vou untar a forma, que eu não untei antes, vou untar agora. Olha como ficou a massa aqui, ó, do bolo. Ela tá bem consistente, não tá muito molenga. Então, gente, eu vou passar... Agora eu vou passar margarina na forma pra gente colocar essa massa lá. Gente, lembrando que eu usei 200 ml de água. Vou untar com margarina a nossa forma pra desenformar bem mais fácil. Porque a margarina, ela desenforma bem facinho o bolo. Melhor do que óleo, do que trigo. Não precisa colocar trigo aqui. Gente, o nosso bolo já está com a massa pronta. Já untei a forma com margarina. Então agora vamos colocar a nossa mistura ali. Prontinho, gente. Agora é só levar ao forno. Então, pessoal, aqui ó, já está o nosso bolo já pronto para ir pro forno. Já estou colocando ele no forno, ó. Já ficou esquentando aqui 10 minutos. Tem 40 minutos aqui para esse forno, para esse bolo ficar aqui dentro. Então, esse vídeo é especial para uma seguidora, o nome dela é Ana Cláudia Gomes Machado. Então tá aí, Ana Cláudia, eu fiz essa receita especialmente para você que pediu aí pra gente ensinar assando um bolo simples nesse forno da Ficha Grill. Então está aqui. Agora vamos esperar o bolo assar. E eu deixei aqui na... entre 190 e 200 graus, tá? Temperatura boa para assar bolo, para assar pão. Gente, agora eu vou tirar o bolo. Como ele ficou coradinho. Gente, eu vou desenformar o bolo aqui nesse prato. Tá? A gente vai daqui a pouquinho desenformar ele. Gente, para desenformar o bolo, eu estou passando a faca aqui nas laterais. E aqui, ó, ele fechou bem também. Eu afastei aqui um pouco para poder desenformar. Agora vamos tirar aqui. Ó, tá soltinho já. Vamos virar ali o bolo. Só que o fundo dele ainda deu uma grudadinha na forma, mas deu pra gente montar ele aqui. Agora eu vou fazer aqui uma caldinha, leite condensado com limão, para colocar por cima. Leite condensado com limão. Vou colocar um limão. Ficar bem azedinho, daí, se não ficar, eu coloco mais.
Gente, leite condensado e um limão. Misturar bem. Receita de bolo simples. Mas aí a gente pode pôr uma caldinha em cima. Ó, mistura até ficar bem grossinho. Até incorporar bem, né, a caldinha do limão. Prontinho. Agora é só passar aqui no bolo. Cobertura de leite condensado com limão. Tudo de bom. Ó, gente, só na hora de eu desenformar que o bolo quebrou o fundo um pouquinho. Mas a receita está aqui, ó. Assou direitinho, como vocês viram. Agora eu vou cortar um pedaço e mostrar pra vocês. Então, pessoal, vou cortar aqui o bolo. Mostrar para vocês, para ver como que ficou nosso bolinho. Ele quebrou o fundo, como eu falei, mas eu virei ele e deixei assim para colocar a caldinha em cima. Então, pessoal, vou cortar aqui o bolo. Mostrar para vocês como ficou por dentro. Gente, ó como ficou fofinho esse bolo. Uma receita de bolo simples, ó. Quebrando, ó. Tá bem fofinho mesmo. Tá? Vou deixar na descrição do vídeo a receitinha lá desse bolinho. Olha isso aqui, gente. Com essa caldinha de leite condensado com limão. É tudo de bom. Então, gente, é fácil. É simples de usar esse forno. Vale a pena você usar esse forno elétrico. Ele é bom para fazer aquelas bolachinhas também de sal arrônico. É, para fazer aquela bolachinha, tem que deixar no 300 graus e com o dourador ligado para ela assar entre 5 a 10 minutinhos. Tem que assar essa bolachinha no sal arrônico. Tô derrubando o bolo aqui. Então, gente, é isso. Eu vou experimentar aqui o nosso bolinho. Gente, eu fiz um cafezinho preto para comer com esse bolinho. Cafezinho sem açúcar. Então, pessoal, vamos agora tomar o nosso cafezinho com esse bolinho maravilhoso, com essa caldinha. É maravilhoso mesmo, porque com essa caldinha de leite condensado com limão, fica tudo de bom. Muito bom, gente. Faz aí essa receitinha, um bolo bem simplesinho. Mas, ó, com essa caldinha, fica maravilhoso. Um cafezinho. Gente, se você gostou, faz aí, tá? Essa receitinha me conta.
Se você gostou, deixa aí nos comentários, tá bom? Fique com Deus, um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!